O Sérgio, meu companheiro, o Sérgio, ô, amigo do Talking Talk, hoje vai ser um unboxing bem diferente. Olá, meus queridos e queridas Tolkien Talkers. Estamos de volta para mais um unboxing, e esse é especial, porque esse daqui é de um hidromel. É, olha só o que eu recebi aqui, ó. Pois é, recebi lá do interior de São Paulo, de Américo Brasiliense, um pequeno condado do interior de São Paulo, duas garrafas de hidromel. Esse hidromel é feito pelo nosso amigo Tolkien Talker, Zé Augusto Jolly. Pois é, galera, o Zé Augusto faz esse trabalho do hidromel de forma artesanal. Então ele faz cada um dos hidromels, demora aí 15 dias para ficar pronto. Quem quiser entrar em contato com ele, eu vou colocar aqui na descrição do vídeo o link do Facebook dele, tá? Porque ele não tem loja nem nada, ele começou a fazer isso realmente agora e tal, não tá profissionalizado, quer dizer, nem sei se ele vai tocar isso pra frente, mas... Eventualmente, vocês querendo aí pedir o hidromel dele, tá o link aqui na descrição do vídeo, tá? Então, enquanto eu tô falando com vocês, já tô mandando bala aqui, já cortando o pacote. Recebi duas, mas não é porque eu sou pé de cana, não. É porque ele mandou uma pra mim e uma pro Sérgio. Mas o Sérgio, como mora lá no Maranhão, ficou muito pesado o frete dele. E aí eu vou ver o Sérgio no meio do ano. Aí a gente aproveita e já toma o goró dele junto, né? Até lá eu terminei o meu, eu aproveito e tomo o dele, né? Ah, garoto! Então vamos lá. Aqui vieram duas garrafas. Inclusive ele colocou o nome de cada um nelas. Então já vamos separar aqui, deixar do Nathan separadinho. Aqui, ó. Sérgio Ramos. Sérgio, tá guardado o seu, hein? Sérgio não é muito de goró, não. Eu mesmo também, eu bebo pouco. Mas tá aqui. Vamos lá. Só bebo socialmente. Gravata, terno, né? Então tá aqui. Bom, pessoal, pra quem não sabe o que é hidromel e o que ele tem a ver aqui com TT. Bom, o hidromel é uma bebida fermentada à base de água, mel e frutas. E é dito que é a bebida, possivelmente a bebida alcoólica mais antiga do mundo. Mais antiga que o vinho e que a cerveja, olha só. Eles são muito citados nas mitologias nórdicas, celta, né? Mas também falam que o seu consumo era conhecido ali pelos gregos, pelos saxões. Então tem... O hidromel tem uma história muito forte na Europa, né? Em especial ali nos países escandinavos, ali em cima. Acreditava-se que o hidromel era a bebida dos deuses. Tanto que muitos dos guerreiros nórdicos, quando iam guerrear, tomavam o hidromel para ficar mais corajosos, né? Para dar força para as batalhas. Então tem toda uma mística ao redor do hidromel. Nós encontramos o hidromel em diversas obras, né? de fantasia. Então eles aparecem nas obras do Martin, né? O autor das Crônicas de Gelo e Fogo, né, do Game of Thrones, aparecem no C.S. Lewis, no Tolkien e em diversos outros autores, né, no Bernard Cornwell. Então o que acontece aqui no Tolkien, onde que ele aparece? Ele aparece em algumas vezes, mas em especial uma bebida que os Valar faziam do néctar das flores de Yavanna. Ou seja, o néctar das flores é o mel, né? Então a gente vê isso daí depois como? A gente vê lá em Valfenda, quando a comitiva do Anel sai, eles recebem o Mirovor. O Mirovor, ele é uma bebida à base de mel também, que é baseada lá na bebida que era tomada pelos Eldar lá em Aman, e era tomada pelos Valar também. Então o hidromel é presente na mitologia do professor Tolkien, no Legendário. Vamos ver aqui. Ó, como o
José Augusto colocou fita pra caramba nisso daqui. Eu já praticamente falei tudo que eu tinha que falar do hidromel pra vocês e não consegui abrir ainda. Uma coisa que eu acho muito bacana é que todo mundo fala: ah, pra onde você vai na lua de mel, né, quando você vai casar? Mas da onde que vem essa frase lua de mel? Bom, vem do hidromel. Por quê? Porque os casais recém-casados, né, eles tinham que tomar durante o primeiro ciclo lunar, né, da lua, hidromel para ter fertilidade, para gerar bons, né, bons rebentos, aí, bons frutos. Então, a lua de mel vem exatamente do hidromel. O nome do hidromel aqui que o Zé Augusto escolheu é um nome interessante. Visto que é de mel, ele escolheu o nome Melkor. Pois é. Ele fala que porque ele gosta dos vilões. Os vilões é que dão força para as tramas, né? Para as tramas ficarem mais instigantes e tudo mais. Então ele escolheu esse. E aí ainda tem mel, o nome do Melkor, né? Aqui ele colocou um adesivo de uma versão que ele tem que é só de mel. Porém, esse daqui, aqui ó, que bonito, cara. Parabéns, Zé Augusto. Bonito pra caramba, cara. Esse aqui tem 14% de teor alcoólico. Ele é meio pesadinho mesmo, assim. Ele é bem mais forte que uma cerveja, por exemplo. Olha que bonito. Desde 2013, ó. E tem uma coloração bonita pra caramba. Ó, que legal. Tem um capacete aqui. Melkor. Esse daqui, ele colocou o adesivo do que é só mel, né? Mas, na verdade, esse que ele mandou pra gente aqui é o sangue viking. Porque ele tem aquela fruta, mirtilo, sabe? Chique pra caramba. Mirtilo e morango. Então é mel, mirtilo e morango. Então, pois é, vocês conhecem aí toda a história do hidromel. Sabem o que tem a ver com Tolkien agora? O esquema é, bora beber. Depois que eu tirei o lacre aqui, é que eu vi que tinha um picote. Brincadeira, né? Então, quem for comprar, não precisa fazer a bobagem que eu fiz aqui de tirar com o estilete. Tem o picote, é só você arrancar. Então, vamos experimentar, né? Que eu... Hidromel não bebe de garrafa, de caneca não, né, galera? Tem que ser só nos shots, só nas doses mesmo. Nossa, que cheiro gostoso. Gostoso pra caramba o cheiro. Vamos ver aqui. Eita. Mas eu tô achando que precisava de um aperitivo. Tipo, um acompanhamento. Seria tão bom se a gente pudesse fazer assim e as coisas aparecerem, não é? Tipo, ah, garoto, apareceu um salgadinho aqui, hein? Bora! Leve. Apesar de ter mel e fruta, ela não é doce. Ela não é adocicada, tem mais um leve amargor mesmo. Acho isso até bom, porque bebida com alto teor, licores em geral, né? Licor e caipirinha de fruta. Quando você bebe, como tá doce, você não percebe, quando você vai levantar já era, já tá travado. Zé, uma delícia, rapaz. Vou tomar uns aqui a mais. Pessoal, quem quiser aí adquirir o Melkor, né? Esse aqui é o sangue viking de mirtilo, morango e mel. É só entrar em contato aqui na descrição do vídeo. Tem aí o contato do Zé Jolly. E é no capricho, hein? Ele faz produção artesanal, acho isso chique pra caramba. Se tem uma coisa que eu respeito é trabalho artesanal, trabalho manual. A gente tem que prestigiar mesmo quem que tá trabalhando com uma coisa que não é industrializada, né?
gente vive numa época que tudo é industrializado, meio Saruman, e eu acho que sempre que alguém tem um trabalho manual que faz na raça, a gente tem que prestigiar e dar valor. É uma delícia, ele fica com uma sensação quente na garganta. Não chega a ser tipo conhaque, né? Porque o conhaque ele desce queimando. Mas ele tá com uma sensação quentinha na garganta. Vou te falar, adorei, cara. Recomendo. Vou tomar um pouquinho só. Assim, eu não sou de beber muito, não. Até é mais tranquilo. Enquanto eu vou degustando aqui, saboreando, bebericando, como o nosso amigo Vinícius da Caverna do Gollum acha engraçado eu falar, né? Bebericando é quando você vai bebendo aos pouquinhos e tal, só degustando. Eu peço que vocês se inscrevam no canal. Quem não se inscreveu, ó, tá aqui o botãozinho de se inscrever. Se não curtiu o vídeo ainda, ajuda nós aqui, ó, dando like, dando joinha. E do lado do botão de se inscrever tem o sininho. Se você clicar no sininho, você vai receber as notificações sempre que tiver um vídeo novo. Pra você estar sempre junto com a gente. Não deixe de seguir as nossas mídias sociais, né? Nós temos o Twitter, o Instagram, o nosso Facebook, né? Fanpage, o grupo de discussões Dragão Verde e também temos um blog, onde tem muitas informações ali, matérias, acho que vocês vão gostar bastante. Dá uma olhadinha no blog de vez em quando, siga a gente nessas mídias para ficar sempre sabendo das novidades, né? Não é só do TT, mas a gente fala de Tolkien em geral. Também peço que vocês ajudem o canal, e primeiramente curtindo aqui o vídeo e se inscrevendo. A segunda forma seria comprar seus livros pela Amazon.com.br. Você não vai pagar nada além do valor do livro já. Mas se você escolher um dos links que estão aqui embaixo, na descrição do vídeo, nós recebemos uma comissão e você ajuda o canal. Caso o livro que você queira não seja de Tolkien ou não esteja aqui na descrição, é só você ir copiar o link do livro que você quer, jogar lá no nosso inbox, né, no inbox do TT no Facebook, que a gente faz o link para você atualizado na hora, tá? É rapidinho para fazer. E você ajuda o canal. A terceira forma é ajudando diretamente com doações através do Padrim. Então você pode ser um padrinho ou uma madrinha do TT. Você escolhe qual o valor que você pode ajudar a gente. E tá sendo muito bacana a ajuda do pessoal, a gente está investindo no canal. Agradeço a todos os padrinhos e madrinhas, todo mundo que é inscrito, todo mundo que está comprando os livros, ó, ajuda pra caramba. Espero que vocês tenham gostado desse TT aí. Agora eu vou dar uma bebericada aqui, comer um salgadinho, nada demais, não, nem vou causar muito, pode ficar tranquilo. Eu sou de boa com isso aí. Ah, tá tranquilo. Ah, já tava esquecendo. Um grande abraço. Na Maria. Não deixe de seguir também as fanpages parceiras do TT, o Gandalf, o Terror das Novinha, Nerd Geek Feelings, Nerdonautas, o Hobbit e o Senhor dos Anéis, e o Senhor dos Anéis, a Sociedade do Anel. Todos os links estão na descrição do vídeo.